também, força livre traseira. Força livre traseira. Mano, tem duas naves aí, mano. Chevette Vader, preparado pro Serginho Motor Esportes. E o Zé Louquinho, preparado pelo Zé Louquinho. Fazer algum reparo, uma coisa. E vamos aproveitar e vamos filmar para vocês. Né? Aproveitar. Vamos ver como vai ser. Pessoal, verificando a pista aí, vamos ver como é que tá. Como é que ficou a pista aí, pessoal? Verifica pra nós aí. Pista da direita do Pouso Bom. Max, ok? Vamos ver. Podemos pedir pros pilotos acionarem o carro. Pista liberada para Zé Louquinho e Pouso Bom. Força livre traseira na pista.
pista, né? Assim, pra nós, né? Que quer ver o tempo pegar. 5,577 a 223. Queimado, não valeu pra classificar, mas valeu pra ver que o bagulho é ZK. Bozobon.
A B lá do Zé Louquinho teve incidente. Você tá doido? Agora é a hora, hein, mano? Dois carros animal, dois virando temporal. Vamos lá. Thank you.
Gui, 4999 a 232 km por hora. Animal, mano. Aqui não dá pra focar muito, aqui não dá pra focar muito. Não, 4973 a 232.